Gente! Hoje eu vim fazer um desafio muito inédito, que é 21 ingredientes em uma slime. E, gente, desculpa, olha só isso, minha cara. De suor, gente, tá muito quente, tá, gente? Então, desculpe esse anime, porque é a única luminária que eu tenho, essa luz de LED, né? E se eu colocar na minha testa vai ficar meio esquisito, não é mesmo? Então, assim, é bem melhor, né, gente? Então, se você quer assistir, já deixa seu like, se inscreve no canal e clica no sininho de notificação para receber todos os vídeos novos. E compartilhe os meus vídeos com seus amigos e bora lá! Bom, gente, eu estou aqui com um recipiente e uma colher, não é mesmo? E o primeiro ingrediente, cola. Então, bora lá. Cola. Eu não vou colocar muito. Deu. Assim tá bom. Sai! Olha. Bom, gente. Botei. Calma aí. Esse tanto aqui de cola. Tá vendo? Então, esse foi um. Vamos ver. 2 hidratante. Tá bom, né? Tá bom. Hidratante. Foi 2. 3. Óleo de bebê. 3 óleo de bebê, né? Foi 4 gotas. 4. Shampoo. Melhor que caia, né, menino? Deu. Shampoo. Foi 4? Foi 4. Agora, o 5 vai ser perfume. Se isso que sair. Gente, acho que foi. Não sei. Esse foi 5, né? 6. Pós-sol. Esse aqui é um pós-sol, tá, gente? Pra quem não sabe. Deu. Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora o 7º. Repelente. Foi quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 8. Creme de cabelo. Foi o 8. 1, 2, 3, 4. 8. 9 é água. Deu, tá ótimo. 10 vai ser cor. Gente, primeiro eu vou mexer isso daqui, ó. Vou mexer. Não vou mexer não. Vamos botar primeiro a cor com caneta. Se a gente conseguisse abrir a caneta, né? Abri, mas olha isso. Desculpe pelos barulhos no fundo, tá? Gente! Olha isso. Bom, gente, eu vou colocar. Foi.
Acho que foram 10, né? E agora vai ser o 11, que é protetor solar. Tá bom, né? Senão vai cair um monte. Agora o 12. O 12 vai ser o quê? 12. Não sei, mas vou misturar isso aqui, gente. Gente, ó. Tá assim. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. É sabão líquido. Ele é tipo um Ariel, então não vou botar muito perto que ativa, né? Tomara que não ative, né? Agora... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O 13 é miçanga. Miçanga, gente. Vou tentar pegar e já volto. Miçangas, ó. Assim tá bom, né? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O 14 vai ser bicarbonato de sódio, gente. Gente, bicarbonato de sódio já está misturado com a água boricada, então foram 14 e 15, né? Gente, calma aí, eu só me perco. Aqui é o 14 e o 15, gente. 14 e o 15. 14 e o 15 misturando para ativar. E misture bem. Gente, já perdi a conta. 14, 15, né? Gente, o 16 vai ser bolas de gude. Vou botar uma, né? Porque essa aqui slime é muito pequena, né? Gente, tá difícil aqui, né? Mas tudo bem. Foi 16, né? Uhum. Gente, eu vou mexer com a mão aqui. Gente, não acabou, porque eu vou botar mais ingredientes. E ele tá um verdinho bem neném. Tá? E tá bem difícil aqui, né, meninas? Ui! Gente, tá desgrudando. Vou tirar por enquanto essa bolinha de gude, porque ela tá me atrapalhando pra mexer e fazer slime, né, gente? Estou sentindo que ela vai ficar boa.
pegando o ativador que tá no pote. E, gente, desculpe pelos barulhos no fundo, ok? Eu vou ativar e já volto com vocês. Bom, gente, a gente tinha parado no 16, agora vamos para o 17, que é massinha. Vou pegar essa daqui, que ela amolece o slime, gente. Então eu vou botar bem pequenininho, porque eu não quero que ela fique butter. Porque fica. E, gente, olha isso. Gente, isso aqui também é meio pouco, né? Ah, não, é bastante também. Gente, eu vou tirar um pouquinho só pra misturar essa massinha. Vou misturar e já volto com vocês, hein? Agora vamos para o 18. Vai ser batom, gente, em barra. Sim, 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 sim. Ó, vou botar esse tanto assim, porque vai dar muita, né? Porcaria aqui, né? Gente, sério, esse batom é meu, tá, gente? Claro que eu não vou pegar um da minha mãe, senão ela me mata. Mas eu acho que ela vai ficar uma corzinha bonita, né? Não sei. Gente, ó, ficou assim. Agora é 19? É, né? 19. Ah, 19 é um pedaço disso aqui, ó. Ok? Eu tô meio que tremendo, sei lá, porque eu tô com uma agonia que eu não sinto meu pé, gente. Eu não tô sentindo ele, eu juro pra vocês, eu passo a mão, eu não sinto. Tô até me beliscando pra ver se eu sinto, né? Gente, ó. Vou pegar um pedacinho assim. Então, vamos botar. E agora eu vou misturar bem e já volto com vocês. Galera, gente, eu esqueci a conta. Bom, vou contar tudo de novo. Gente, eu simplesmente esqueci a conta, mas vocês sabem a conta que, né? Eu falei no vídeo. Mas eu acho que era 19, né? E agora eu acho que vai ser 20, eu não sei, gente. Totalmente. Mas, gente, o 20, que eu acho que é 20, eu vou pegar essa base. Essa slime base. Ai, tá dando um negócio na elfra, gente. Que é esse aqui, ó. Essa slime base. Gente, desculpem, tá? Essa slime base. Vou misturar e já volto com vocês. Pronto, gente, misturei. O próximo vai ser, que é o 21, né? Ai, gente, eu esqueci do sabonete líquido na slime. Simplesmente esqueci por causa que tava ali em cima, ok? Então eu vou botar agora e esse é o 21. Tá bem líquido, né? Então, gente, ela não ficou tão sabotada, né? Ó. Gente, caiu minha gente. Vou pegar uma outra também. Gente, ela não ficou tão sabotada, ela ficou assim. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenha dado 21. E se você gostou, deixe seu like. E se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho das notificações. E até o próximo vídeo. Tchau!